Às vezes Deus não cessa o vento forte, mas te firma os pés na rocha. Às vezes Ele não acalma a tempestade, mas entra em seu barco para não o permitir afundar. Às vezes Ele permite que o fardo seja mais pesado, mas aumenta a força de seus ombros. Lá na frente, Ele irá te mostrar que aquilo que tens vivido hoje era necessário para te fazer mais forte amanhã. Nunca haverá vitória sem luta, nem recompensa sem esforço. Então lá na frente, irá ver que em todos os momentos, Deus estava cuidando de você. Por isso que você sempre venceu.